Ho, ho, ho. Pessoal, está tudo já pronto pro Natal. Aqui a lareira já tá ficando cheia. Ho, ho, ho. Aí, ali tem as luzinhas naquele quadro. A lareira está assim. Isto é o espírito natalino que nos traz boas energias. É bom se conectar com este mês assim maravilhoso. Esse quadro aqui que eu amo também me lembrava muito que eu entraria num quadro assim, com essas velas acesas. Ela fica linda à noite. Tem pilha atrás. Ho, ho, ho. E este ano tudo indica mais e mais neve. E aqui é só um formato da lareira. E vamos lá. And Happy New Year. Os elfos já estão prontos para ele dança. Os Red-Nosed Reindeer. Que chama-se Red-Nosed Reindeer. Sabe aquele desenho animado? Hey, stop. Good job. Esse aqui ele dança.